了，我们的军力。就可以了，还是不行。让我试一试。不，这是我该做的，干活了吧。他会奖赏我们。他是什么？毙定他！我看他这就瞎了。失败！怎么那么久？那就把他弄通，快点！我们已经迟了。不变。
Ok, acho que já estão todos. Têm andado a trabalhar nos sistemas elétricos. Fechadura de alta segurança. Usam-se nos bancos, não em centros de reciclagem. Se conseguisse encontrar a fonte de energia... Acho que consigo sobrecarregar o circuito. Preciso das teias elétricas. Serviu de alguma coisa, mas acho que os circuitos precisam de mais energia. Onde está a caixa de derivação? Já está! O circuito continua estável. Talvez haja outra caixa de derivação por aqui. Está quase. Só falta mais uma caixa. É isto? Então, são os escritórios de campanha do Osborne. Todos os caminhos começam na mesma morada. Explosivos do estaleiro de obras do Fisk. Armas do arsenal do Fisk. Bombas nos caminhões? É de loucos. Tantos equipamentos de alta tecnologia. Talvez mais tarde possa reciclar estas coisas e criar armas para mim. Não é uma guerra de gangues.
Os demónios roubaram do Fisk para atacar o Presidente Osborn. Estou? Encontraste o Lee? Não, mas tinhas razão. O Lee usa este sítio como fachada para os demónios. Fazer bombas, transportar armas. Meu Deus! E parece que estão a planear outro ataque. Desta vez nos escritórios de campanha do Norman Osborn. O Lee deve ter uma rixa pessoal com o Norman Osborn. Encontrei uma morada. Deve ser onde se vão preparar para o ataque. Se me apressar, devo conseguir travá-los. Tem cuidado. Yuri, sou eu. Despacha-te. Estou ocupada a levar com gritos do meu chefe. O Martin Lee e os demónios estão a planear outro ataque. Desta vez aos escritórios de campanha de Norman Osborn. Certeza. Recebemos muitas pistas falsas a semana passada. Tens de confiar em mim. Vou enviar-te a morada de um centro de reciclagem. Vais encontrar todas as provas lá. Certo. Vou evacuar os escritórios de campanha. Mas se estiveres errado, vais ajudar-me a encontrar um novo emprego. Lança uma teia.